Cara, a gente vai passar vergonha, né, hoje. A gente vai tentar aí poder aproximar das pessoas que a gente tanto admira no mundo do futebol e do entretenimento. Sim. Pra tentar chamar pelo nosso querido Instagram do LoudFootset, que já tá bombando, trabalho, né, mano? Divulgando nosso trampo, convidando talvez pra vir aqui ver como que é esse futebol de cachaça aqui do dia a dia, né? Sim. Entre outros, né, não? É. Vocês já tem uns jogadores assim que vocês acham que vocês já... Vamos pedir pros caras aqui que são aqui novatos, né, no conteúdo, é. Quem que você é fã, mano? Pra gente mandar uma mensagem e tentar tem um trazer. Ali, tem um ali da França que eu gosto, hein? Mas aí tem Mbappé? Mbappé? Você tá de sacanagem. Vamos ter que traduzir a mensagem, mano. Não, eu sei falar um pouquinho francês, francês? Mano. Sei, fala mano. Aí um pouco. É... Paris, PSG... Mano, que batata, me dá um solo pra ele aqui, batata. Le Batate. Cara, o vou cara tem... que eu não dou moral assim pra quem é ruim, não. Cacetadas tá milhões de seguidores. Qual que é a chance mais, dele mano, responder mano, a gente? Ah, cara, eu acho que... Manda uma mensagem disfarçada, mano. Aqui, bota a foto do Neymar no perfil e chama ele, mano. Falei, aí, mano, vamos começar, mas, mano. Todo mundo já deve ter feito isso. Vamos fazer o seguinte, mano. Manda um áudio aí falando em francês. É, deixa eu falar, deixa eu mandar uma palhinha pra ele. É, merci beaucoup. I love você. É, I am Brasil fã. LoudFootset, the best player, sorcerer, man, BR. A M tem um time e tem o Batata. Não tem, não tem. Vai, vocês, por que é? Você esqueceu de falar do Batatê. Vou passar para Batatê, que é seu grande friend. Hi, my friend, Meis Batata. Rufus. Rufus LoudFootset. Isso. Venha pra cá. Peraí. Batata, você quis traduzir pro inglês, é Ruffles? É, Ruffles. Cara, esse vídeo aqui nós não vamos ser respondido por ninguém, já vi tudo. Eu acho que o Pedro do Flamengo. Quem responderia a gente? O Pedro, porque dá pra gente meter um gato com o RG do Raul. Ah, isso é verdade. Eu não falo igual o Pedro, o negócio é o seguinte, mano. Você tem um filho perdido pelo mundo aí e nós pode provar e mandar uma foto do Pedro. Se ele não vier aqui e jogar pelo menos 3 partidas... Não, vai explanar ele. Vai explanar isso. Vamos pegar uma foto dele e mandar pra ele. Ué, mas eu não vou responder isso aí também, não. Eu não responderia, não. Aí, Pedro, é o seguinte, tem um filho seu aqui, se você não vir pagar a pensão aqui, o pau vai quebrar. A arroba dele, Pedro Guilherme, tá? Tá sendo vou pegar uma foto, qual que é o arroba do nosso tá, Pedro, mano? Mano, esse cara é muito igual, mano. Isso aí. Eu sei que você fez no verão passado, manda a foto do Pedro. Tentamos contratar o Pedro falso, mas estamos passando dificuldade. Você Boa. Poderia nos ajudar? Talvez ele vinha é difícil. Será que não é melhor a gente pedir, tipo, manda um salvezão, uma motivação aí? Caramba, tem um filho seu aqui que é seu fã. Fala, Pedro. Toda a nossa... torcida já apelidou ele de Pedro. Você poderia mandar um vídeo para motivá-lo? Aí ele responde assim, passou de duas linhas, eu nem leio. Pronto, mano. Foi. Boa, foi. Ideia boa essa. Próximo. Quem que vocês acham? É Ribamar, mano. Fala, mano, Ribas. É, já chega na intimidade. Fala, cara. Ribas. Tá bem, nego velho? Tá bem. Queria que você encostasse num treino qualquer dia. Você colasse. Os moleques estão indo pra final. Aí então, todo mundo querendo lançar o passinho. Anima? Aí, ó. É, tá parado. Vamos mandar uma pro Hendrick? Fala assim, ó. Eu tenho uma ideia pro Hendrick. Fala assim, Hendrick, Coringa veio aqui no treino muito motivado com suas palavras e tá treinando bem. E aí grava um videozinho, vou chutar a bola longeaço ali. Vai. Te amo, irmão. Obrigado pelas palavras, viu? Fala outro do Palmeiras. Murilo Paim. Murilão, te desafio a assistir um jogo da LoudFootset. Desafio a assistir um jogo do começo ao fim da LoudFootset. Sem chorar. Sem chorar, mano. Sem ninguém. Mano, isso. Assistir um jogo nosso, todo sábado, na hora do almoço. Mano, tem um cara que eu sou muito fã que eu Oi, queria Murilão. Mandar mensagem pra ele, mano. Quem? Walter, mano. Walter? Walter é o da Série B que ele é o maior jogador do Brasil, velho, na atualidade. Que isso, mano? O cara é gigante. É gigante, velho. Mas broca é gol, tá? Pra caramba. Ele é o melhor 9 que tem, tá? Atlético. Isso que é pivô. Isso que é pivô, viado. Mano, a gente tá dando um pivôzão monstro. Manda pra ele assim a proposta. Chama ele pro time, mano. Mas assim, fala, Walter, queremos lançar uma proposta de pivô pro Futset. Disposto a escutar? Fala, como é que quem fala? Molecada aqui é muito franzina. Bicho? É, o bicho é a proposta. O bicho é a proposta? É. Caraca, vivendo e aprendendo, tá vendo? Hein, mano? Não, não. Me chama de tamanduá, filho da puta. Você torce pra que time?
Corinthians, quem que é um ídolo lá? Não tem? O Cássio, né? Cássio? Cássio. Cássio é da hora. Manda pro Cássio aí, ó. Cássio é monstro, hein? Fala, 3 milhões de seguidores, mano. Fala caçadas. É, poderia passar 3 dicas rápidas sobre como pegar um pênalti? Tá aí. Caraca, aí a gente passa depois. 3 dicas rápidas de como não tomar gol. Poderia passar 3 dicas rápidas. Tomou 9 minutos. Levou 9. Nosso goleiro tomou 9 minutos de 25 minutos. Os torcedores já estavam gritando, mais 2, troca. Eu tô chorando, mano. Ah, dá uma ideia pra você agora, mano. Solta a tua. Deixa eu pensar, eu queria quem que tá os mais brabo do cenário, assim, hoje, que nunca responderia a gente, mano? Ah, Casemiro. Vini, Casemiro. Vini. Vamos mandar pro Rodrigo. E pro Ney, mano. Não, o Rodrigo eu conheço ele. O Rodrigo acho que é esse. O Rodrigo é de Osasco, ele dá de Osasco. É mesmo? Aí, ó. Então manda pro Rodrigo. É o Raio, né? É o Raio. Ou então manda pro Rodrigo Góes aí, fala assim, Rodrigo fala... Góes, 13 fake milhões. Nery. Chama o Rodrigo Góes. Peraí, mas não é esse o Rodrigo Góes, não? Não, peraí, é o Rodrigo Góes ou o Rodrigo Góes? É porque os dois são Góes, pô. É o outro Góes. Não, peraí, o Góes é o fake Nery, pô. Confundi. Nunca viu? O Raio manda assim pra ele. Fala, Raio. Aí no Real você é rei. Fala, Raio. Nosso time treina aqui em Osasco e somos fã do seu trampo. Poderia mandar uma mensagem motivacional aí pra próxima fase? Nesse vídeo aqui, nosso time, pelo visto, tá na merda, né? Que nós estamos mandando pra rapaziada pedindo por favor, velho. Raio foi. Vamos mandar pro Vini Júnior. Conseguiu o contato dele aí, rapaziada. Manda um salve aí pro... É o Gabi, velho? Não, pô. É o Vini Júnior. E aí, Vini Júnior? É o Vini Júnior depois de não jogar nada do futebol aqui, né, mano? Nem veio gravar com nós hoje, né, mano? Tá passando mal. Mano, então, eu tô... É 2 passes e 1 caganeira. Tá cagando aí. Ah, não é possível, mano. É nós, Vini Júnior. Foi engano. Falei que eu tinha o contato do cara, mano. Ninguém botava fé, mano. Poderia passar a rotina de treino físico. Quer experienciar o segredo da explosão? Boa. Ronaldo Fenômeno! Nós temos que ligar pro Ronaldo Fenômeno! Cara, o Ronaldo é brabo, hein? O Ronaldo Fenômeno! Mano, ele é pica, ele responde. Ele tem cara de ser humilde, mano. Fala, Ronaldão, tô jogando um COD aqui, velho. O Ronaldo não deve nem ver Instagram, mano. O cara deve estar lá, mano, bilhões de... Ronaldinho Gaúcho? Não, Ronaldinho vê, Ronaldinho vê. Ronaldinho vê, mano. O maluco é só rolê aleatório, mano. Nossa, 214 milhões de seguidores, mano. Deve passar aqui. Cara, é mais fácil pegar o celular do Coringa aqui e mandar mensagem pra ele. Ganhei o número do homem, tem 3 dias, vou ser bloqueado no quarto. A gente tá programando um conteúdo aqui, mano, que vai envolver um bagulho muito louco com goleiros de futebol mesmo. A gente precisa achar um goleiro, a gente tem que ter o contato do cara. Quem que vocês recomendam é o brabo aí pra gente mandar e tem que responder a gente. Não vai falar, tipo, mano, manda pro Cacilas aí. Tem que ser um cara que vai responder, tá ligado? O que é o Jailson? Jailson? Jailson, monstro. Ele tava jogando, não, Jailson não. O Jailson é o que jogou no Palmeiras. Goleiro Jailson. Tá na baixa. Goleiro Jailson. O Batata aqui do time e ele tá perguntando... Se você topa participar de um conteúdo. Jogou o quê? Jogou com a verdade de 35 anos, mano. Vamos falar, é bom que ele vai ficar assim, caraca. Neste vídeo, a semente foi plantada, né? Sim. Agora teremos que esperar ela, né, ganhar. Eu vou instalar o dedo e a gente vai estar verificando quem que respondeu. Ninguém respondeu a gente. Ninguém, tá? Já se passaram uma semana que a gente mandou a mensagem pra todo mundo e aqui, ó, ninguém, cara. Olha que tristeza. Será que qual que é o problema, mano? Mas tem um cara aqui, mano, que eu tenho certeza que ele vai responder. Messi. Pra mandar mensagem pro Messi, tem que seguir ele. Quem é você, Messi, na fila do pão? Você acha que a Loud Futset vai te seguir? Eu vou. Ah, legal, não tem como mandar mensagem pro Messi. Então eu vou deixar de te seguir, mano. Você perdeu um seguidor. E agora sofra as suas consequências, mano. Vou mandar uma mensagem pro David Beckham aqui. Visão pitbull. Caralho, já me bloqueou, mano. Tem um cara argentino que eu gosto muito dele, mano. Não sei porquê, mas o nome dele é De Pau, mano. Rodrigo De Pau, aí, ó. Ah, esse cara aí mesmo. Esse aqui tem um dom. Olá, hermano. Eu sou Piozinho, brasileiro. Eu quero uma camisa autografada sua. E se você aceita um rachão... Sábado que vem, que nós tá com a agenda lotada pra enfrentar... Ah, caralho. Nossa senhora, o caminhão estourando no fundo. Vai assim mesmo. Fala, Veiga. Tudo bem? Então, sou o Piozinho. Mano, não queria tentar te aliciar, não, mas sei lá, velho. Apareceu uma oportunidade aqui pra você de ouro, fechou? A gente quer te contratar, a gente vai tirar você do Palmeiras. Tem Vale Gás, Vale Transporte, dentista e plano odontológico. Se você quiser
A gente ainda pode falar até de um salário de uns 600 a 1.000 reais por jogo. Pensa direitinho aí, entendeu? Aqui ninguém vai te bater no treino, então é bem de boa, entendeu? Se eu fosse você, não perdi essa barca não, que não vou oferecer de novo. O Lucas, verdade? E aí, seu safado? Vou fazer a boa pra você, tá? Qual que é a boa? Você quer jogar com nós aqui no time da Loud Futset, mano? Se quiser, fala que nós manda um jatinho aí te buscar, fechou? Mandar pro Segovinha, mano. Segovinha, joga a bola! Banido já, mano. Bom, é isso. Vamos esperar até semana que vem pra gente poder ver quem respondeu a gente, mano. A espera acabou. Depois de muito tempo, hoje é dia 10 de outubro. Foi muitas mensagens enviadas. A gente teve que gravar esse vídeo em 3 partes. Mandar mensagem para o mundo inteiro de jogadores para finalmente voltar aqui e ter nossa resposta. Ninguém respondeu a gente, velho. Ninguém, mano. A gente chamou todo mundo, a gente se apresentou, a gente se humilhou e ninguém respondeu a gente. O único ponto que defende tudo isso é que eu também não responderia, né? Porque, tipo, parece que é um tanto de maluco chamando igual louco. E pra vocês entenderem, mano, que isso aqui foi verdadeiro, o PH, dono da Loud, poderia ter mandado. Eu poderia ter mandado. Mas não, a gente usou o Insta do Loud Futset. A gente foi verdadeiro, mano. A gente tentou abraçar o projeto e falar, é o projeto que tá mandando. E com isso ficamos no vácuo. Mas agora a gente precisa de vocês, mano. Se vocês querem que esse vídeo tenha outras partes, né, pra poder terminar pelo menos essa parte na moral, vocês flodem, mano, flodem. Alguém que vocês acham que seria da hora, que viria, alguém que você pode flodar lá também, falando tipo assim, venha, vai até o seu jogador favorito, vai até aquele que você acha que poderia colar. A gente tá em São Paulo, né? Então os jogadores que você acha que estão perto aí, que podem colar também, vamos que vamos. Inclusive, jogadores de base, estamos chegando até vocês em breve. Deixa o like e até o próximo vídeo. Não esqueça de comentar. Precisamos de vocês. Precisamos da sua força. Porque sozinhos ficamos no vácuo por um mês. Adeus.